o lote número 8 é o Nissan Versa. Gasolina Alck GNV com kit GNV. O IPVA está pago. E eu já saio de 20 mil. E 200 online, Nissan. 20.200 online, online, online. 20.200, 400, 400 aqui no auditório. 20.400 presencial. E vamos lá, 600. 600, 600 no Nissan. 600 está lá. 600 e vamos em frente. 20.600. 600 está chegando perto. 20.600. Levar um condicional. 21.200. 21.200 online, online, online. Vamos em frente. 21.200. Vou levar condicional, tá bem pertinho. 21.200 é venda condicional. Online, online, online. 200 online. Vou levar condicional. Vou condicionar online. E 400. E 600. Online. 600 online. 800 online. Tá bem pertinho. Já já vou liberar. 22 vou vender. Tá liberado. É venda. Vou vender online. 23.200 online. 23.200. 200 e vamos em frente. 23.200. 400. 400 online. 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 23.400. Tá tudo no online. Vou vender online. 600. 600 aqui no auditório online. Primeiro 800 é sua. 800 é sua. 23.800 e vamos em frente. Lote número 8. Carro do Bradesco. E 24 mil. E 24 mil. E 200. E 200 online. Vamos em frente, 200 online, é o lote número 8, 24.200, eu vou vender online, 400, 600, 600 aqui no auditório, 600 e vamos lá, 24, 600, 600 é presencial, 24, 800 online, 800 online, vamos em frente, quem pagar mais leva, 24 e 8, 8, 8, 8, e vou vender online, 25 mil, 25 mil arredondou no auditório online primeiro, 200 online, 200 online, online Nissan Versa, 2016, 16 ano em modelo, e vamos em frente, o IPVA pago, 25 e 200, e vou vender online, e 25 mil e 200, 400, online. E 400 online, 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 eu vou vender online, 600 online, 800 é do senhor. E vamos lá, 26 online, 26 online, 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 26 mil tá no online, 26 mil é venda online na Nissan Versa, e vou vender online, 26 mil é venda online. E 200, 200 online, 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 26 e 200, vamos em frente, 26 e 200 online, 26 e 200, carro 2016, 16 é ano e modelo, e 26 e 200 online, e 26 e 200 é venda online. E 400, 400 online, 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 600, 600 online, online, 400, 26, 400, 400 online, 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 26 e 400, e 26 mil e 400. É venda online, e 26.400, 600, 600 online, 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 600 online, vamos em frente, 26.600, é venda online, 600 online, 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 vou vender online, e 600 vou vender online, e 26.600, vendeu? Vendido online. Obrigado. Vamos pro lote 36. É um Peugeot 207 HBXR 12.3. Olha que maravilha. Branquinho, branquinho. IPVA pago. O airbag dele foi acionado. É no estado que se encontra. E eu tenho 10 mil. E 200 e 800 online confirmado. E vou vender, ó que beleza. Vou vender 10.800, vou vender com airbag acionado no estado. 10.800 online, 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 é venda online. IPVA pago, documento na mão. Carro do Banco Safra, é muito bom, bom preço. E 10.800 é venda, E 11.000, 11.000 online, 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 11.000. 11.000, 11.000, 11.000. 11.000, 11.000, 11.000. 11.000 vou vender online. E 11.000, 11.000 é venda online. E 11.000, 11.000. Vendido online no estado, 11.000. E vamos lá, lote 39. É um Agile 2010-11. IPVA pago. Olha que beleza. Direção, vidro e trava. E já tenho 13.600.
800. 13.800 no ágio, 14.000. 14.000 aqui no auditório, 14.000. 200. 200, 200. 400. 400 de pé, 600. 600 aqui na frente, 14.600 no ágio. 14.600 é seu. É seu, 14.600 e vamos lá. 14.800. 15 mil aqui, 15 mil, 15 mil, 15 mil, tá aqui, 200, 200, 200, dali, 15, 200, vamos em frente, 400, 15, 400, 400, vamos aqui, 15, 400, e vou vender, 600, 600 é seu, 15, 600 no ágil, e vou vender o ágil, uma, e 15, 600, vou vender, 800, 800, 800 agora, 15, 800 aqui no auditório, e vou vender, 15, 800, uma, e 15.800, vou vender, do 16, 16 do senhor aqui online primeiro, online per online primeiro, 16 online, uma e 200, e 200, 200 no ágil, 200 no ágil, vou vender uma, e 16 e 200 vou vender duas online, e 400, 400 online, online, 600, 600 seu, 600 seu, e vou vender uma, 16 e 600 vou vender duas, e 16 e 600, vendido para o senhor, 16.600 é venda. É um Onix 14.15, olha que beleza. Manual, chave, reserva, IPVA pago. 28 mil já tenho, 28 mil e 500, 28,5, 28,5 já tenho, 29 mil no Onix, 29 mil, 29 mil, carro 14, 15, 29, 29 mil, 29 mil no Onix, carro 14, 29,5, 29,5, 29, 500, 500 aqui no auditório, IPVA pago, 29,5, 29,5 e 30 mil, e 30 mil, 30 mil, e vou vender, 30 mil, 30 mil, é venda, tá aqui no meio, 30 mil, 30 mil e 500 online. E 500 online, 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 30.500 online, uma, 30.500 online, do e um, 31 mil, 31 mil, arredondou, 31 mil no auditório, 31 mil no Onix do Banco Pan, 31 mil, 31 mil, 31 mil, vou vender uma, e 31 mil, vou vender presencial, e duas, e 31 mil e 500, e 500 aqui no auditório, 31,5 no auditório, corredor, 31,5, 31,5, 31,5, 31,500 vou vender no auditório, uma, parou, e 31,5 vou vender, duas, não mais, e 31 mil e 500, vendido para o senhor no auditório, 31,5, lote 134, é um Onix com IPVA pago 2023, é um LTZ automático 1.4, direção ar-vidro, e vamos lá, e eu já tenho quanto? Já tenho 39 mil para começar, 39,5, 39,5, 39,500, 500 no Onix, 40 mil, 40 mil, 40 mil no Onix, vamos lá, 40 mil, 40 mil, 40 mil e 500, e 500, 500, vamos lá, 40 mil e 500, e 500, 500, e vale, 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 40 mil e 500, tá bem pertinho, IPVA pago do documento em andamento, 40.500 e vamos lá, 40.500 eu tenho no Onix, uma, é um LTZ automático, quatro portinhas automático e 41, e vou vender online, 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 41 mil é venda, online, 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 41 mil, 41 mil, estou vendendo online, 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 41 mil, uma, 41 mil é venda online, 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 online no Onix, duas, parou não mais, e 41 mil, vendido online, obrigado. Após o último lote, repasse final, 1711, Palio Fire 2011-12, duas portinhas, pratinha, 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 IPVA pago, e eu já tenho 12.400 para começar, 12.400, 400, 400, e vamos em frente, 12.400, e vamos lá, e 400, 400, e vale, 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 12.400 no palinho, e 600 online, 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 12.600, e vamos em frente, e 600, e vale, e vamos lá, e 600, 600, está no online, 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 600 online, tá só no online, 600 online, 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 12.600 e vou vender, tá liberado, é venda, vou vender online, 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 12.600, 600, vou vender online, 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 é venda, é venda, é venda, é venda, uma, e 12.600 eu estou vendendo online, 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 e duas, parou, não mais, e 12.600,
vendido online. Obrigado.